A névoa densa envolvia as torres gélidas do castelo de sangue eterno, erguido nas entranhas das montanhas negras, onde o sol jamais ousava penetrar. O ar carregava o cheiro metálico de ferro antigo e o sussurro gelado do vento que serpenteava pelas muralhas de obsidiana. Era o coração do reino vampírico de Noctara, um domínio onde as linhagens antigas ditavam o destino de todos e o sangue era tanto moeda quanto maldição. Ali, a princesa Elara de House Draven, herdeira de uma dinastia que remontava a séculos de trevas, caminhava pelos corredores sombrios, o coração apertado como uma ferida aberta. Seus cabelos negros caíam em cascata sobre os ombros pálidos, contrastando com o vestido de veludo carmesim que moldava suas curvas como uma segunda pele. Seus olhos, de um violeta profundo, carregavam o peso de segredos que nem mesmo os anciãos do conselho ousavam desvendar. Elara era bela de um jeito que inspirava tanto desejo quanto temor. Uma vampira pura sangue, marcada pela maldição eterna de sua raça, mas com uma alma que ansiava por algo além das sombras frias de seu mundo. O salão do trono ecoava com os murmúrios dos nobres, reunidos para o banquete de noivado. No centro, sobre um trono esculpido em mármore negro veiado de rubi, sentava-se Lord Victor, seu noivo. Alto e imponente, com cabelos prateados caindo até os ombros e olhos cinzentos como lâminas de aço, ele era o Lorde Vampiro de Eldória, um reino vizinho aliado por tratados de sangue. Sua presença exalava poder absoluto, o tipo que fazia os servos se curvarem e as rivais tremerem. Victor havia sido escolhido para ela pelos anciãos, uma união que selaria a paz entre Noctara e Eldória, fortalecendo as linhagens contra as ameaças crescentes das matilhas selvagens nas fronteiras. Elara, minha prometida, murmurou Victor ao se aproximar, sua voz um ronronar grave que enviou um arrepio involuntário por sua espinha. Ele estendeu a mão, os dedos frios roçando os dela, e levou-a aos lábios em um beijo que era mais posse do que afeto. Esta noite, selamos nosso destino. Seu sangue se entrelaçará ao meu, e juntos governaremos as noites eternas. Ela forçou um sorriso, mas por dentro uma tempestade rugia. O toque dele era como correntes de ferro, frias e inescapáveis. Victor era tudo o que um lorde vampiro deveria ser: calculista, dominador, obcecado por linhagens puras. Mas Elara sonhava com fogo, não com gelo, com liberdade, não com correntes. Seus pensamentos vagavam para além das muralhas, para as florestas sombrias que separavam Noctara das terras selvagens dos Lycans, os lobisomens ancestrais, inimigos jurados de sua raça há milênios. Tudo havia mudado 3 luas atrás, durante uma caçada nas bordas do território. Elara fora enviada para inspecionar uma incursão de bestas, mas o que encontrou foi ele, o rei Lycan Thorn. Alto como uma montanha, com músculos esculpidos pela fúria das transformações lunares, seus olhos dourados brilhavam como o sol que os vampiros tanto temiam. Seu pelo negro, mesmo na forma humana, parecia pulsar com a vitalidade da lua cheia. Thorn não era como os lobos selvagens que Victor caçava por esporte. Ele era o alfa supremo do clã das sombras eternas, um rei que unificara matilhas dispersas em um império de fúria e lealdade feroz. Eles se encontraram à beira de um riacho prateado, sob o luar filtrado pelas copas antigas da Floresta Proibida. Elara caçara uma presa, mas Thorn a salvara de uma armadilha oculta, uma cilada armada pelos próprios caçadores de Victor, que a subestimavam. Seus olhares se cruzaram e algo primordial despertou. Não era ódio como as lendas proclamavam, mas uma faísca de desejo proibido. Ele a tocara com mãos quentes, vivas, contrastando com a frieza eterna de sua pele vampírica. Você não pertence a essas sombras frias, dissera ele, sua voz rouca como o uivo do vento nas colinas. Venha comigo, princesa. Deixe-me mostrar o que é viver, não apenas existir. Naquela noite, sob as estrelas, eles selaram um pacto secreto. Um beijo que queimou como veneno doce, misturando o sangue frio dela com o calor pulsante dele. Elara sabia o risco, traição à coroa, à linhagem, ao próprio sangue.
Mas o vazio em seu peito, cavado por anos de intrigas palacianas e um noivado sem paixão, a impulsionava. Victor havia como um troféu, uma rainha para parir herdeiros puros. Thorne havia como uma igual, uma chama a ser avivada. Agora, no salão lotado de olhares invejosos e sussurros conspiratórios, Elara sentia o laço se apertando. O ritual de noivado se aproximava, uma troca de sangue que a ligaria a Victor para sempre. Um juramento ancestral que nenhum vampiro quebrava sem pagar com a Unlife. Seu coração, ou o que restava dele, martelava com pavor e excitação. Ela precisava fugir, antes que o amanhecer eterno de sua prisão se consumasse. Enquanto os músicos tocavam harpas de cordas prateadas, ecoando melodias fúnebres, Elara se afastou discretamente para os jardins internos. As roseiras negras, cujas pétalas sangravam o orvalho rubro, balançavam ao vento noturno. Lá, nas sombras, um vulto a esperava. Não um servo, mas um aliado improvável. Lyra, sua confidente, uma vampira menor da corte que sonhava com rebelião. A carruagem está pronta nas masmorras, sussurrou Lyra, os olhos vermelhos brilhando de medo. Os guardas foram distraídos com vinho envenenado. Mas, princesa, Thorne espera na floresta proibida. É uma loucura. Se Victor descobrir... Ele descobrirá, interrompeu Elara, a voz trêmula, mas determinada. Mas eu não serei sua prisioneira. Não mais. Com um último olhar para o castelo que fora seu lar e sua jaula, Elara mergulhou nas trevas dos túneis subterrâneos. O ar úmido cheirava a terra e segredos enterrados, e cada passo ecoava como um adeus. Seu corpo tremia, não de frio, mas de uma mistura de terror e anseio. O que a esperava além das fronteiras? Uma guerra entre reinos? Ou o abraço ardente de um rei que prometia devorá-la inteira? Enquanto a carruagem alada, puxada por corvos encantados, decolava para as nuvens carregadas, Elara sentiu o primeiro gosto de liberdade. Mas no horizonte, nas torres de Eldória, Lord Victor ergueu o cálice, seus sentidos aguçados captando o cheiro sutil de traição no ar. Seus lábios se curvaram em um sorriso predatório. Ela é minha, rosnou para si mesmo, os olhos flamejando com fúria possessiva. E eu a reclamarei, custe o que custar. Nem mesmo um cão Lycan a tirará de mim. A caçada havia começado. A carruagem alada cortava as nuvens carregadas como uma sombra viva, os corvos encantados batendo as asas com um ritmo frenético que ecoava o pulsar acelerado no peito de Elara. O vento noturno chicoteava seu rosto, carregando o aroma úmido da floresta proibida abaixo. Um labirinto de árvores ancestrais, cujas raízes se entrelaçavam como veias expostas, sussurrando lendas de guerras antigas entre vampiros e Lycans. A lua, alta e impiedosa, banhava o dossel em prata fria, revelando trilhas ocultas que só os corajosos, ou os tolos, ousavam seguir. Elara se agarrou à borda da cabine, o veludo de seu vestido agora rasgado pelas garras do vento, expondo a pele pálida de suas pernas. Seu corpo tremia, não apenas pelo frio que infiltrava as barreiras mágicas da carruagem, mas pela tormenta em sua alma. Fugir significava romper o juramento de sangue, uma maldição que queimaria suas veias se Victor a capturasse. Mas o pensamento de Thorne, seu calor selvagem, seu toque que prometia vida em meio à morte eterna, a impulsionava adiante. Eu escolho o fogo, murmurou para si mesma, os olhos violeta fixos no horizonte escuro. Abaixo, a floresta se abria como uma ferida negra. Os corvos, guiados por feitiços ancestrais de sua linhagem Draven, mergulharam em espiral, aterrissando com um baque suave em uma clareira cercada por pedras musgosas. O ar aqui era denso, impregnado do cheiro terroso de folhas úmidas e algo mais primal, o almíscar de lobos, o pulsar de corações quentes. Elara desceu, os pés afundando na terra fofa, e o silêncio da noite se quebrou com um rosnado baixo, ecoando das sombras. Você veio, disse uma voz grave, como o trovejar distante de uma tempestade. Thorne emergiu das árvores, sua silhueta imponente recortada contra o luar. Alto, com ombros largos que pareciam esculpidos pelas luas cheias,
Ele usava apenas calças de couro negro, o peito nu marcado por cicatrizes prateadas. Testemunhas de batalhas contra clãs rivais e as garras impiedosas do destino Lycan. Seus olhos dourados a devoraram, famintos, e um sorriso lupino curvou seus lábios, revelando presas afiadas que não eram frias como as dela, mas quentes com o fogo da vida. Elara deu um passo à frente, o coração, ou o eco dele, martelando. Eu vim porque não aguento mais as correntes, mas isso nos condena a ambos, Thorn. Victor não perdoará. Ele se aproximou devagar. Cada movimento fluido como o de um predador, o calor de seu corpo irradiando contra a frieza dela. Seus dedos calejados e fortes roçaram seu braço enviando uma faísca que a fez ofegar. Victor é um morto-vivo em um trono de mentiras. Você sente isso, Elara? O laço entre nós não é maldição, é o que as lendas esconderam por milênios. Lycans e vampiros unidos pelo sangue da lua e da noite. Seus lábios se encontraram então, um beijo que era a colisão de mundos. O de Thorn era voraz, possessivo, com o gosto salgado de terra e desejo reprimido. Elara se entregou, as mãos subindo para enredar em seus cabelos negros, puxando-o mais perto. O contraste era inebriante, sua pele gelada derretendo contra o calor dele, como se ele pudesse aquecer as sombras em seu interior. Mas o beijo se aprofundou, e ela sentiu o roçar de suas presas em sua língua, um lembrete perigoso do abismo entre eles. Por que eu? Sussurrou ela contra sua boca, os olhos semicerrados, o corpo arqueando involuntariamente para o dele. Sou uma princesa vampira, marcada para a eternidade fria. Você é rei de matilhas selvagens, livre sob a lua. Thorn a ergueu com facilidade, carregando-a para uma tenda improvisada na clareira. Peles de veados estendidas sobre o chão, iluminada por uma fogueira crepitante que desafiava a umidade da floresta. Ele a deitou com gentileza surpreendente para um alfa, seus olhos dourados queimando com uma intensidade que a desarmava. Porque você me vê além da fera. Nas caçadas eu lutei por territórios, mas você desperta algo que nem a lua cheia pode igualar. Seu sangue chama o meu, Elara, não como inimigo, mas como par. Ele traçou os contornos de seu rosto, descendo pelo pescoço até o decote rasgado do vestido, onde o pulso fraco de sua Unlife batia. Elara estremeceu, uma mistura de medo e anseio a invadindo. E se isso for só ilusão? Meu povo me caçará, seu clã me rasgará como traidora. Meu clã obedece a mim, rosnou ele, a voz baixa e rouca, inclinando-se para beijar a curva de seu ombro. Seus lábios quentes roçaram a pele, e ela sentiu o calor se espalhando, despertando sensações há muito adormecidas. E Victor, ele virá. Eu sinto o cheiro de sua fúria no vento. Mas aqui, na Floresta Proibida, as leis antigas nos protegem. O Tratado da Lua Esquecida nos dá trégua por uma noite. Enquanto suas mãos exploravam, deslizando sob o tecido do vestido para acariciar a suavidade de sua coxa, Elara se perdeu no toque. Era sedução pura, mas entrelaçada com vulnerabilidade. Ele confessou em sussurros entre beijos, as noites solitárias como rei, o peso de unir matilhas divididas pela guerra eterna contra vampiros. Eu nunca quis uma rainha, admitiu, os dedos traçando padrões possessivos em sua pele. Até você, sua força escondida sob essa beleza letal, me faz querer lutar por mais que territórios. Ela retribuiu, as unhas cravando levemente em suas costas, sentindo os músculos tensos sob elas. O desejo crescia, uma chama que ameaçava consumir as barreiras entre raças, mas no fundo de sua mente, uma sombra pairava, o eco distante de uivos na floresta, não de lobos, mas de sentinelas vampiras. Victor estava próximo. Ela podia jurar que sentia o frio de seu olhar. De repente, um rugido ecoou ao longe, seguido pelo estalo de galhos quebrados. Thorn se ergueu, os sentidos Lycan alertas, o corpo tenso como uma corda esticada. Eles vêm, murmurou, os olhos flamejando. Prepare-se, minha princesa. A caçada verdadeira começa agora. Elara se levantou, o vestido caindo em farrapos ao seu redor,
o coração apertado pela mistura de paixão recém-despertada e o terror iminente. A noite, que prometia liberdade, agora cheirava a sangue e traição. Thorne a puxou para si, um braço protetor ao redor de sua cintura, enquanto sombras se moviam nas bordas da clareira. O rei Lycan rosnou uma promessa em seu ouvido. Eu o enfrentarei por você. E quando a lua testemunhar, você será minha, não dele. A floresta pareceu prender a respiração, o ar carregado de tensão, enquanto os primeiros olhos vermelhos de vampiros surgiam entre as árvores. A batalha pelo coração de Elara estava apenas começando, e o preço seria pago em sangue quente e frio. A clareira da floresta proibida pulsava com uma energia primal, o ar espesso como sangue coagulado. As chamas da fogueira dançavam erraticamente, lançando sombras alongadas que se entrelaçavam com as silhuetas das árvores ancestrais, cujos troncos retorcidos pareciam garras erguidas para o céu noturno. O luar filtrava através das copas, tingindo tudo de um prata gélido, enquanto um vento úmido carregava o cheiro de terra remexida e o odor metálico de presas afiadas. Elara sentia o corpo de Thorne tenso contra o seu, o calor de sua pele Lycan contrastando com o frio que se instalava em suas veias vampíricas, como um presságio de batalha. Os olhos vermelhos surgiram primeiro, pontos flamejantes entre as folhagens, multiplicando-se como estrelas malignas. Eram os sentinelas de Victor, vampiros de elite da casa Eldória, com capas esvoaçantes e presas expostas em rosnados silenciosos. No centro, erguia-se uma figura familiar, Darius, o capitão da guarda, um vampiro esguio com cabelos brancos como geada e olhos que brilhavam com lealdade fanática. Ele havia sido o confidente de Victor por séculos, um caçador implacável que farejava traições como um cão de caça. Princesa Elara, sibilou Darius, sua voz ecoando como o vento em uma tumba vazia. Ele deu um passo à frente, a espada de prata encantada reluzindo à luz da lua. O Lord Victor envia saudações. Sua fuga envergonha a linhagem Draven. Volte conosco, e talvez ele perdoe essa. Tolice com o cão selvagem. Thorne rosnou, um som gutural que reverberou pela clareira, fazendo as folhas tremerem. Seus músculos se contraíram, os olhos dourados se estreitando em fúria protetora. Ele posicionou Elara atrás de si, o braço ainda ao redor de sua cintura, como uma âncora em meio ao caos. Toquem nela e eu arranco suas cabeças antes que o amanhecer chegue, ameaçou, a voz rouca carregada de autoridade alfa. Seu corpo exalava um almíscar feroz, um aviso primal que os vampiros ignoraram com desdém. Elara sentiu o pavor se misturar ao desejo residual do beijo anterior, seu corpo ainda formigando onde as mãos dele haviam explorado. Eu não posso deixá-lo lutar sozinho, pensou, mas o medo de ver sangue Lycan, quente e vivo, derramado por sua causa, a paralisava. Seus dedos se fecharam em torno do punhal ritual escondido em sua bota, uma relíquia de sua casa que podia sugar a essência de lobos. Mas usá-lo contra Thorne? Não. Ela ergueu o queixo, a voz firme apesar do tremor. Eu escolhi meu caminho, Darius. Diga a Victor que nosso noivado morreu na frieza de seu trono. Eu não sou propriedade. Darius riu, um som seco e cruel, enquanto os sentinelas se espalhavam em formação, cercando a clareira. Escolha. Você é uma Draven amarrada pelo sangue ancestral. O juramento de noivado queima em suas veias agora. Sinta isso. Ele estendeu a mão, e Elara arqueou as costas em agonia súbita, como se agulhas de gelo perfurassem seu peito. O laço com Victor se ativava, uma maldição que a puxava de volta, enfraquecendo sua força vampírica. Thorne sentiu a dor dela através do toque e rosnou mais alto, transformando-se parcialmente. Presas alongadas, garras emergindo das unhas, o pelo negro brotando em padrões selvagens ao longo dos braços. Ele atacou primeiro, lançando-se contra o sentinel mais próximo com a velocidade de uma matilha enfurecida. Suas garras rasgaram o ar, acertando o vampiro no ombro e lançando-o contra uma árvore com um estalo de ossos. Sangue negro jorrou impregnando o solo, e o cheiro metálico encheu o ar, misturando-se ao almíscar de Thorne. A batalha explodiu em caos.
Elara se moveu instintiva, cortando o ar com o punhal para bloquear um sentinela que saltou em sua direção. Sua lâmina encontrou a carne fria, mas o vampiro era rápido, revidando com um soco que a jogou ao chão. A terra úmida amorteu sua queda, mas o impacto reacendeu a queimação do juramento, nublando sua visão. Levante-se, sussurrou uma voz em sua mente, não a de Victor, mas a de Thorn, ecoando como um laço recém-formado. Ele estava em meio aos inimigos, um vórtice de fúria. Um sentinela o acertou no flanco, mas Thorn girou, cravando as presas no pescoço do agressor e bebendo não sangue, mas a essência vital que os Lycans podiam roubar. O vampiro se dissolveu em cinzas, gritando. Darius avançou então, sua espada traçando um arco letal. Você a corrompeu, fera! Cuspiu, colidindo com Thorn em um clangor de metal e carne. Elara se ergueu, o vestido em farrapos revelando hematomas que se formavam em sua pele pálida. Ela correu para ajudar, mas Thorn a interceptou com um olhar flamejante. Fique atrás, ordenou, mas sua voz carregava preocupação, não comando. No instante seguinte, Darius o feriu no braço, sangue quente escorrendo pelo peito nu de Thorn, tingindo as cicatrizes antigas de vermelho vivo. O cheiro desse sangue, quente, pulsante, atingiu Elara como um vício. Seus instintos vampíricos rugiram, mas em vez de fome, veio um anseio protetor. Ela saltou sobre Darius pelas costas, o punhal perfurando seu ombro. Afaste-se dele! Gritou, a voz rouca de emoção. Darius se virou, os olhos vermelhos cheios de ódio. Mas Thorn aproveitou, derrubando-o com um golpe que quebrou seu braço. Os sentinelas restantes hesitaram, o número diminuindo para 3. A clareira ecoava com grunhidos e o som de carne rasgando, o luar testemunhando a dança mortal. Thorn, ofegante, puxou Elara para si em um momento de trégua, seus lábios roçando sua orelha. Você luta como uma rainha, murmurou, o calor de seu hálito contrastando com o suor frio em sua pele. Seus dedos traçaram sua bochecha, um toque breve mas elétrico, reacendendo o fogo entre eles mesmo no caos. Eu não a deixarei cair, não para ele. Elara encontrou seus olhos dourados, o coração ecoando com uma conexão que transcendia raças. E eu não o deixarei morrer por mim, respondeu, a voz trêmula de vulnerabilidade. O desejo de se entregar a ele, ali mesmo, pulsava forte, mas o perigo os ancorava à realidade. Ela sentiu o laço com Victor enfraquecer ligeiramente, como se a proximidade de Thorn o corroesse. Darius se ergueu cambaleante, rindo através da dor. Vocês acham que isso acaba aqui? O Lorde vem pessoalmente. Ele sente seu cheiro, princesa. Seu sangue o chama. Com um gesto, os sentinelas restantes atacaram em uníssono, forçando Thorn a se separar de Elara. A luta se intensificou. Garras contra presas, calor contra frio. Thorn derrubou o outro, mas um golpe o jogou contra ela, seus corpos colidindo em uma confusão de membros e respirações ofegantes. Por um segundo, o mundo parou. O peito dele contra o dela, o pulsar de seu coração vivo, ecoando o vazio no dela. Corra para a tenda, sussurrou ele, os lábios roçando os dela em um beijo fugaz, cheio de promessa e desespero. Eu os atraso. Mas Elara recusou, erguendo o punhal novamente. Juntos, enfrentaram o último sentinela, uma dança sincronizada de instintos opostos que se complementavam. Darius fugiu então, mancando para as sombras, deixando para trás um aviso ecoante. Victor está próximo. A caçada termina com sangue Lycan no chão. A clareira ficou em silêncio, exceto pelo crepitar da fogueira moribunda e as respirações pesadas. Thorn se virou para Elara, o ferimento no braço sangrando profusamente, mas seus olhos queimavam com triunfo e algo mais profundo, posse misturada à ternura. Ele a puxou para um abraço apertado, o corpo suado e machucado pressionado ao dela, ignorando a dor. Você é mais forte do que qualquer juramento, confessou, a voz baixa e rouca, os dedos enredando em seus cabelos negros. O toque desceu por sua espinha, possessivo, reacendendo o calor que a batalha havia suprimido. Mas ele virá. E quando vier, eu o matarei por tocar em você.
Elara se derreteu contra ele. O corpo exausto, mas vivo pela primeira vez em séculos. O desejo os consumia, mãos explorando feridas e curvas, um beijo que selava sua aliança proibida. Mas no horizonte, um uivo distante, não de lobos, mas de corvos vampíricos, anunciou a chegada iminente de Victor. A trégua da lua se esgotava e o verdadeiro confronto pairava, prometendo derramar mais do que sangue, segredos, lealdades e o coração partido de uma princesa dividida. O ar na clareira ainda vibrava com o eco da batalha, o solo encharcado de sangue negro e vermelho, misturando-se à terra úmida como uma oferenda profana à lua indiferente. As chamas da fogueira reduziam-se a brasas agonizantes, lançando um brilho avermelhado sobre os corpos caídos dos sentinelas, cujas formas pálidas se dissolviam lentamente em poças sombrias. Elara tremia nos braços de Thorne, o corpo exausto pressionado contra o dele, sentindo o calor de sua respiração ofegante contra o pescoço. O ferimento em seu braço latejava, mas ele a segurava com firmeza, como se temesse que o vento noturno a levasse embora. "Precisamos nos mover", murmurou Thorne, a voz rouca de fadiga e desejo não saciado, os lábios roçando a concha de sua orelha. Seus dedos, ainda manchados de sangue, traçaram a curva de sua coluna, enviando arrepios que combatiam o frio invasor em suas veias. Victor não enviará mais sentinelas. Ele virá ele mesmo, cheirando sua traição como um lobo faminto. Elara assentiu, o coração ecoando com uma mistura de alívio e pavor. O abraço dele era um bálsamo contra a queimação residual do juramento de sangue, que pulsava em seu peito como um coração ferido. Ela se afastou relutantemente, os olhos violeta encontrando os dourados dele, cheios de uma possessividade que a aterrorizava e excitava. O vestido em farrapos mal cobria sua pele, revelando hematomas que se formavam como marcas de uma paixão interrompida. "Para onde? A floresta é um labirinto e seus lobos. Eles me aceitarão?" Thorne sorriu, um gesto lupino que revelava presas afiadas, e pegou sua mão, puxando-a para as sombras mais densas da clareira. "Meus lobos sentem o laço em você, Elara, o cheiro de minha marca em sua pele. Venha a um refúgio antigo nas profundezas, guardado pelas raízes da floresta proibida. Lá, as leis da lua nos blindam por mais uma noite." Eles correram, os pés afundando na folhagem úmida, o som de galhos estalando sob o luar como sussurros conspiratórios. A floresta os engolia, árvores ancestrais erguendo-se como sentinelas silenciosas, suas cascas cobertas de musgo prateado que brilhava como veias expostas. O ar ficava mais frio à medida que desciam para um vale oculto, onde um riacho murmurava segredos sobre pedras lisas, e o vento carregava o perfume de flores noturnas, pétalas negras que exalavam um néctar inebriante, conhecido por acalmar as feras internas dos Lycans. Thorne parou em uma gruta escondida, camuflada por vinhas espessas que pareciam vivas, entrelaçando-se para formar uma cortina natural. Dentro, o espaço era acolhedor, iluminado por cristais luminescentes incrustados nas paredes de pedra, emitindo um brilho azulada que evocava o luar filtrado. Peles de animais forravam o chão e uma pequena fogueira já crepitava, mantida por feitiços Lycans que desafiavam a umidade. Ele a guiou para dentro, fechando a entrada com um gesto das garras, e por um momento o mundo exterior se calou. Elara desabou sobre as peles, o corpo dolorido protestando, mas o calor da gruta a envolvia como um abraço. Thorne se ajoelhou ao seu lado, rasgando um pedaço de sua própria camisa para enfaixar o braço ferido. Seus movimentos eram gentis, contrastando com a ferocidade da batalha, e ela observava, hipnotizada, os músculos de seu torso flexionando sob a luz dançante. "Você quase morreu por mim", sussurrou ela, estendendo a mão para tocar o corte recente em seu ombro, onde o sangue ainda escorria devagar. Seus dedos frios traçaram a borda da ferida, e ele estremeceu, não de dor, mas de algo mais profundo. "Morreria 1000 vezes", respondeu ele, capturando sua mão e levando-a aos lábios, beijando as pontas dos dedos com uma reverência que a desarmou. Seus olhos dourados a devoravam,
cheios de uma fome que ia além do físico. Desde o riacho, quando te vi pela primeira vez, soube que você era o fogo que faltava em minha matilha. Uma vampira, sim, mas com uma alma que uiva para a lua como a minha. O ar entre eles se carregou de tensão, o desejo reacendendo como brasas atiçadas. Elara se inclinou para a frente, os lábios encontrando os dele em um beijo lento, exploratório, que contrastava com a urgência anterior. O gosto dele era selvagem, terra, suor e o salgado sutil de sangue Lycan, e ela se entregou, as mãos subindo para enredar em seus cabelos negros, puxando-o mais perto. Thorn gemeu baixo contra sua boca, as mãos grandes deslizando por suas costas, desfazendo os laços restantes do vestido rasgado. A tecido caiu, expondo sua pele pálida à luz dos cristais, e ele traçou cada curva com toques reverentes, como se memorizasse um mapa sagrado. Sinta-me, murmurou ele, a voz um ronronar grave que vibrou em seu peito. Seus lábios desceram pelo pescoço dela, roçando o pulso fraco onde o juramento de sangue ainda latejava. O calor de sua língua contra a frieza dela era inebriante, enviando ondas de prazer que combatiam a maldição. Elara arqueou as costas, um gemido escapando de seus lábios, as unhas cravando levemente em seus ombros. Pela primeira vez, ela se sentia viva, não uma sombra eterna, mas uma chama acesa pelo toque dele. Ele a deitou nas peles, o corpo cobrindo-o dela com cuidado, os músculos tensos roçando sua pele nua. Suas mãos exploraram possessivas, mas ternas, descendo pela lateral de seu corpo até as coxas, abrindo-as com uma gentileza que a fez ofegar. Você é minha rainha agora, confessou, os olhos fixos nos dela enquanto se posicionava, o calor de sua excitação pressionando contra ela. Deixe-me apagar o frio dele de você. Deixe-me te marcar como Lycan. Elara assentiu, os olhos semicerrados de anseio, mas uma pontada súbita no peito a fez se contorcer. O juramento se agitava, como garras invisíveis, e uma visão fugaz invadiu sua mente. Victor, montado em um corcel negro, galopando pela floresta com olhos flamejantes de fúria. Ele está perto, sussurrou ela, o prazer interrompido pela dor crescente. Suas veias queimavam, o laço puxando-a como correntes. Thorn parou, o corpo ainda unido ao dela em uma proximidade torturante, e rosnou de frustração. Lutaremos juntos. Seu sangue me chama, Elara, mais forte que qualquer maldição vampírica. Ele a beijou com urgência, selando a promessa, mas o chão tremeu levemente, ecoando uivos distantes de corvos e o trovejar de cascos. Do lado de fora, as vinhas se agitaram, e o cheiro de frieza eterna invadiu a gruta. O perfume gélido de Victor, misturado ao fedor de vingança. Thorn se ergueu, transformando-se parcialmente, garras e presas prontas. Elara pegou o punhal, o coração martelando com uma determinação feroz. O refúgio se tornara uma armadilha, e o confronto final se aproximava, prometendo derramar não só sangue, mas fragmentos de almas entrelaçadas. A noite, testemunha de sua paixão, agora exigia um preço em trevas. As vinhas que selavam a entrada da gruta se partiram com um estalo violento, como se as garras da noite as rasgassem. O ar frio invadiu o refúgio, carregando o cheiro gélido de obsidiana e sangue antigo. A essência de Victor, o Lorde Vampiro, que se materializava na escuridão como uma sombra viva. Elara se ergueu das peles, o punhal firme em sua mão trêmula, o corpo ainda nu e vulnerável sob o brilho azul dos cristais. Seu coração ecoava com o pulsar fraco da Unlife, mas o desejo recente por Thorn se transformara em uma fúria protetora, misturada ao pavor que o juramento de sangue reacendia em suas veias. Thorn se posicionou à frente dela, o corpo parcialmente transformado pulsando com energia Lycan, garras estendidas, presas à mostra, os olhos dourados flamejando como brasas. Seu peito nu, marcado por feridas frescas, subia e descia em respirações pesadas, o suor misturando-se ao sangue que escorria de seu braço. "Saia daqui, Victor", rosnou ele, a voz grave ecoando pelas paredes de pedra como um desafio ancestral. "Ela não é mais sua. O laço que você impôs é frágil como gelo ao sol.
Do lado de fora, a silhueta imponente de Victor emergiu, alto e esguio, envolto em uma capa de veludo negro que esvoaçava como asas de corvo. Seus cabelos prateados captavam o luar filtrado, e seus olhos cinzentos, frios como lâminas, fixaram-se em Elara, com uma possessividade que a fez estremecer. Atrás dele, meia dúzia de vampiros de elite se espalhava, suas presas reluzindo, mas Victor ergueu a mão, silenciando-os. Ele era o predador supremo, um lorde que não precisava de matilha para caçar. Minha prometida, disse ele, a voz um sussurro sedutor e letal, carregado de dor contida. Você foge para os braços de um cão. Eu senti sua traição como uma lâmina em meu peito. O juramento queima em nós dois, Elara, volte, e eu perdoarei. Por enquanto. Elara deu um passo à frente, ignorando o puxão agonizante em seu peito, onde o laço se contraía como correntes quentes. Seu corpo nu a expunha, mas ela ergueu o queixo, os olhos violeta desafiadores. Perdoar. Você nunca me amou, Victor. Você me queria como troféu, uma rainha para enfeitar seu trono vazio. Torne me vê, sussurrou ela, a voz trêmula de emoção, lançando um olhar para o Lycan ao seu lado. O calor dele a ancorava, um contraste vivo contra a frieza que Victor exalava. Victor riu, um som baixo e amargo que ecoou na gruta, mas seus olhos traíam a fúria, e algo mais profundo, uma vulnerabilidade rara em um lorde eterno. Ele a usa, tola. Lycans devoram o que desejam e descartam os ossos. Eu construí impérios por você, Elara. Nossas linhagens se entrelaçam há séculos. Isso não é posse, é destino. Ele avançou a mão estendida e o juramento se ativou com força, fazendo Elara cair de joelhos, um gemido escapando de seus lábios. A dor era lancinante, como veneno correndo por suas artérias, nublando sua visão com imagens de Victor, seu toque frio em noites passadas, promessas de poder que agora soavam como prisões. Thorne rugiu, lançando-se contra Victor, com a ferocidade de uma matilha enfurecida. Seus corpos colidiram na entrada da gruta, garras Lycan contra presas vampiras, um turbilhão de força bruta e graça letal. Thorne acertou um golpe no ombro de Victor, rasgando a capa e expondo pele pálida que se regenerava devagar, fumegando com o contato do sangue quente Lycan. Victor revidou com velocidade sobrenatural, sua mão como uma garra cravando no peito de Thorne, arrancando um grunhido de dor. Sangue vermelho jorrou, tingindo as peles da gruta, e o cheiro primal encheu o ar, misturando-se ao néctar das flores noturnas que infiltrava pelas fendas. Elara se forçou a se levantar, o punhal em punho, ignorando a queimação que a enfraquecia. Seus sentinelas atacaram os flancos, mas ela os enfrentou com fúria desesperada, a lâmina cortando o ar e perfurando o braço de um vampiro, que se dissolveu em cinzas com um grito sibilante. "Fiquem longe dele!" gritou ela, a voz rouca de lágrimas não derramadas. Cada movimento era uma batalha contra o laço, mas o pensamento de perder Thorne, seu calor, sua promessa de vida, a impulsionava. Ela viu Victor imobilizar Thorne contra a parede, os olhos cinzentos flamejando de ódio. "Você a corrompeu", sibilou Victor, as presas roçando o pescoço do Lycan. "Seu sangue sujo não a merece." Mas Thorne girou, usando sua força bruta para jogar Victor ao chão, as garras cravando em seu peito. Ela escolheu o fogo, não o gelo, rosnou ele ofegante, o corpo suado e machucado pressionado contra o do Lorde. Por um instante o mundo parou. Os dois rivais, Alpha e Lorde, olhos travados em um duelo de vontades. Thorne sentiu o pulsar do coração de Victor, fraco, eterno, e uma faísca de compreensão surgiu, mas foi sufocada pela fúria. Elara interveio saltando sobre Victor com o punhal erguido. "Pare!" implorou ela, a lâmina pairando sobre seu pescoço. Lágrimas frias escorriam por suas bochechas, o corpo tremendo de exaustão e emoção. "Victor, por favor. Isso acaba agora. Eu não te odeio, mas não posso ser sua prisioneira. O laço. Ele me sufoca." Victor se imobilizou, os olhos erguendo-se para os dela, cheios de uma dor crua que o humanizava pela primeira vez.
Você me quebra, Elara, confessou ele, a voz baixa e quebrada, um raro vislumbre de vulnerabilidade sob a máscara de poder. Séculos de solidão, e você foge para ele. Mas o juramento não mente, nosso sangue clama um pelo outro. Ele se moveu rápido, desarmando-a com um gesto fluido, mas em vez de atacá-la, puxou-a para si, os lábios roçando sua orelha em um sussurro possessivo. Sinta isso. Meu toque ainda te desperta. O contato reacendeu o laço. Uma onda de desejo forçado que a fez ofegar, o corpo traindo-a com um arrepio involuntário. Mas Thorne rosnou, separando-os com um golpe que jogou Victor para trás, contra os sentinelas restantes. A batalha recomeçou em fúria. Elara lutando ao lado de Thorne, seus movimentos sincronizados como uma dança proibida. Ela cortou outro sentinela, enquanto Thorne derrubava dois com garras e presas, o sangue Lycan pingando em sua pele pálida, marcando-a como sua. Victor, ferido mas implacável, invocou o poder de sua linhagem. Sombras se ergueram da gruta, tentáculos negros que se enrolaram em Thorne, sugando sua vitalidade. O Lycan urrou de dor, caindo de joelhos, mas Elara se jogou entre eles, cortando as sombras com o punhal ritual. Tchê, basta! Gritou ela, virando-se para Victor. Se você me ama, me liberte. Quebre o juramento, pelo que resta de honra em Noctara. Victor hesitou, o peito arfando, os olhos cinzentos turvos de conflito. A gruta ecoava com os gemidos dos feridos, o luar agora tingido de vermelho pelo sangue derramado. Thorne se ergueu, puxando Elara para si, seu braço protetor ao redor dela, o calor de seu corpo combatendo o frio do laço. Escolha, Lorde, provocou ele, a voz rouca de exaustão. Deixe-a ir, ou morra aqui. Por um longo momento, o silêncio reinou, quebrado apenas pelo crepitar das brasas. Victor se afastou, os sentinelas recuando para as sombras. Isso não acaba, murmurou ele, a voz carregada de promessa sombria. Seu sangue ainda me chama, Elara. Eu voltarei, e quando voltar não haverá escolha. Com um último olhar, cheio de desejo ferido e fúria, ele desapareceu na floresta, deixando para trás um eco de frieza. Elara desabou nos braços de Thorne, o corpo exausto, o juramento enfraquecido, mas ainda latejante. Ele a carregou de volta às peles, beijando sua testa com ternura feroz. Você foi incrível, sussurrou, os lábios traçando sua mandíbula, reacendendo o fogo apesar da dor. Suas mãos, gentis agora, exploraram suas curvas, um toque possessivo que prometia a cura. Mas ele não desistirá. A lua nos deu trégua, mas o amanhecer traz guerra. Ela se aninhou contra ele, sentindo o pulsar vivo de seu coração contra o vazio do dela, o desejo florescendo em meio ao caos. Então lutaremos juntos, respondeu, os dedos traçando as cicatrizes em seu peito. O beijo que se seguiu foi profundo, uma âncora em meio à tormenta, mas no horizonte, uivos distantes anunciavam que a caçada de Victor se intensificava. A paixão deles, forjada no sangue, agora enfrentava o abismo final. A gruta ainda ecoava com os resquícios da batalha, o ar denso de sangue coagulado e o perfume residual das flores noturnas, agora misturado ao suor e ao almíscar primal de Thorne. As paredes de pedra, incrustadas de cristais azulados, pulsavam como veias vivas sob o luar filtrado pelas fendas, lançando um brilho etéreo sobre os corpos entrelaçados. Elara se aninhava contra o peito dele. O calor de sua pele Lycan, infiltrando-se em sua frieza vampírica como um bálsamo proibido, aliviando o latejar enfraquecido do juramento de sangue. Seu corpo nu, marcado por hematomas e arranhões, tremia não de medo, mas de uma vulnerabilidade exausta que a deixava exposta, crua, mais viva do que em séculos de sombras eternas. Thorne a segurava com uma possessividade ternura, os dedos calejados traçando padrões suaves em sua espinha, descendo até a curva de suas nádegas, onde o toque se tornava mais insistente, mais faminto. Seus olhos dourados a devoravam, cheios de uma paixão que transcendia a fúria da luta. Você me salvou tanto quanto eu a você, murmurou ele, a voz rouca como o uivo distante da lua, os lábios roçando a têmpora dela.
O ferimento em seu braço ainda sangrava devagar, gotas quentes escorrendo sobre a pele pálida de Elara, marcando-a com o vermelho vivo de sua essência Lycan. Sinta isso, minha rainha. Meu sangue em você. Ele apaga o gelo dele. Elara ergueu o rosto, os olhos violeta encontrando os dele em um olhar que era confissão e rendição. O desejo reacendia, uma chama lenta que se espalhava por seu corpo, combatendo o resquício de dor no peito. Ela traçou os contornos de seu rosto, os dedos frios contrastando com o calor febril de sua bochecha, e se inclinou para beijá-lo, um beijo profundo, exploratório, onde suas línguas se entrelaçavam como raízes antigas da floresta proibida. O gosto dele era selvagem, salgado de batalha e doce de promessa, e ela gemeu baixo contra sua boca, as mãos descendo por seu torso musculoso, sentindo os batimentos fortes de seu coração ecoarem o vazio no dela. "Thorn!" sussurrou ela, arqueando o corpo contra o dele, as coxas se abrindo instintivamente para acolher seu peso. "Eu sinto você em mim, mais forte que qualquer laço vampírico. Mas Victor, ele não parará. Seu orgulho é uma maldição pior que o meu sangue." Ele rosnou suavemente, um som que vibrou em seu peito, enquanto suas mãos grandes exploravam, deslizando pela suavidade de sua barriga até o centro de seu desejo, onde o toque era preciso, provocante, fazendo-a ofegar e se contorcer nas peles macias. "Deixe-o vir", respondeu, os lábios descendo pelo pescoço dela, mordiscando levemente a pele sensível, sem perfurar, apenas marcando com o calor de sua respiração. "Eu o enfrentarei de novo, e desta vez, não como rei solitário, mas com você ao meu lado. Seu fogo me torna invencível, Elara. Deixe-me te mostrar o quanto." O prazer crescia em ondas, seus movimentos sincronizados, como a dança da batalha anterior, mas agora guiados por uma intimidade que curava feridas mais profundas que as da carne. Thorn a penetrou devagar, um gemido gutural escapando de seus lábios, ao sentir o contraste de sua frieza se rendendo ao calor dele. Os corpos se fundindo em um ritmo primal que ecoava os uivos distantes da matilha Lycan. Elara cravou as unhas em suas costas, arranhando levemente as cicatrizes antigas, o prazer a invadindo como uma maré, apagando as sombras do juramento. "Sim." "Assim", murmurou ela, os olhos semicerrados, o corpo arqueando para encontrá-lo, cada investida uma afirmação de liberdade, de escolha. Enquanto se perdiam um no outro, o mundo exterior se agitava. O chão da gruta tremeu levemente, e um vento gélido infiltrou-se pelas fendas, carregando o cheiro metálico de corvos e o sussurro de asas negras. Victor retornara não sozinho desta vez, mas com o reforço de seus aliados de Eldória, vampiros ancestrais cujos olhos vermelhos brilhavam como rubis na escuridão. Ele havia invocado o ritual de reivindicação, um feitiço de linhagem que amplificava o juramento, puxando Elara como uma marionete invisível. A dor explodiu em seu peito, forçando-a a se afastar de Thorn com um grito abafado, o prazer se transformando em agonia. Thorn se ergueu, o corpo nu reluzindo de suor, transformando-se completamente agora. O pelo negro cobrindo seus músculos, presas alongadas, um alfa em fúria total. "Ele não te tocará!" rugiu, posicionando-se entre ela e a entrada, enquanto Elara se enrolava nas peles o punhal em punho, o corpo ainda trêmulo de desejo interrompido. Victor irrompeu na gruta, a capa esvoaçante como uma tempestade de trevas, os olhos cinzentos flamejando, com uma mistura de desejo ferido e loucura possessiva. Seus sentinelas o flanqueavam, mas ele os dispensou com um gesto, avançando sozinho, a mão estendida como se pudesse reclamar Elara com o ar. "Veja o que ele fez de você", sibilou a voz carregada de veneno doce. "Uma puta de lobo, suja de sangue selvagem. O juramento clama por mim, Elara. Sinta-o, volte e eu te purificarei." A maldição se intensificou, Elara caindo de joelhos, as veias queimando como fogo líquido. Mas Thorn atacou,
um borrão de garras e presas que colidiu com Victor em um clangor de forças opostas. O Lorde Vampiro invocou sombras, tentáculos negros que se enrolaram no Lycan, mas Thorn as rasgou com fúria, seu rugido ecoando como trovão. Elara, lutando contra a dor, rastejou para a frente, o punhal ritual brilhando em sua mão. "Acabe com isso, Victor", gritou ela, a voz rouca de lágrimas e raiva. "Nosso laço é uma prisão, não amor. Eu escolho a vida. Eu escolho ele." Victor hesitou por um segundo, os olhos encontrando os dela em um vislumbre de dor genuína. Mas a possessividade venceu. Ele se lançou contra Thorn, presas cravadas em seu ombro, bebendo o sangue quente que o enfraquecia. Thorn urrou, girando e cravando as garras no peito de Victor, rasgando a essência fria do Lorde. Sangue negro jorrou, e Elara aproveitou, saltando sobre Victor pelas costas, o punhal perfurando seu coração, não para matar, mas para quebrar o feitiço. "Pelo sangue de Draven, eu libero o juramento", invocou ela, canalizando o poder ancestral de sua linhagem. Um clarão violeta explodiu, o laço se rompendo como correntes enferrujadas, a dor se dissipando em uma onda de alívio. Victor cambaleou, os olhos arregalados de choque e traição, o corpo fumegando onde o punhal o marcara. "Você me destrói", sussurrou ele, caindo de joelhos, a Unlife enfraquecida. Seus sentinelas hesitaram, o laço rompido os desorientando, e recuaram para as sombras da floresta, abandonando seu Lorde. Thorn, ofegante, puxou Elara para si, o corpo ainda transformado pressionado ao dela, o desejo e o triunfo misturando-se em seu olhar. Victor, derrotado, ergueu os olhos uma última vez, um sorriso amargo curvando seus lábios. "Ele te terá. Mas lembre-se de mim em suas noites", murmurou antes de se dissolver em névoa negra, fugindo para as profundezas de Noctara, sua reivindicação quebrada para sempre. A gruta caiu em silêncio, exceto pelo crepitar das brasas e as respirações pesadas. Elara se derreteu nos braços de Thorn, o corpo nu contra o dele, o calor Lycan curando as últimas sombras em sua alma. "É livre", sussurrou ela, os lábios encontrando os dele em um beijo que selava sua união, profundo e eterno. Suas mãos exploraram novamente, o prazer renascendo sem interrupções, um clímax que os uniu como sangue e lua. Enquanto a lua se punha, anunciando o amanhecer distante, Thorn a carregou para fora da gruta, para as profundezas da floresta onde sua matilha uivava em boas-vindas. Elara, agora rainha das sombras eternas, sentia o fogo pulsar em suas veias. Uma transformação completa, forjada em desejo proibido e redenção sangrenta. Victor se fora, mas o legado de sua paixão permaneceria, um eco em meio à nova era de aliança entre Lycans e vampiros. Juntos eles governariam, não como inimigos, mas como amantes eternos, sob o véu da noite infinita.